Bom dia, gente. Bom dia. Bom dia a todos, boa semana. É, a gente voltou com mais um dia da semana acadêmica, que tá programação por cima, gente. É, a primeira palestra sobre rotulagem de alimentos, mas antes da gente ir para as palestras, a gente vai dar alguns recadinhos, tá bom? Quanto ao Forms, a gente vai disponibilizar em algum momento da palestra e a gente vai falar a palavra-chave, vai ser dita. De vez em quando a gente vai mandar o Forms e a gente ainda não vai ter falado a palavra-chave porque a gente não quer interromper o palestrante porque fica desagradável, gente. Então a gente pede paciência. Podem ficar tranquilos, vocês não vão ter que ficar procurando a palavra-chave, a gente vai falar. Então fiquem tranquilos. Agora, meninas, apresentem a palestrante. E aí a gente já vai dar início, tá bom? Bom, eu sou a Isabela, eu vou apresentar a palestrante de hoje, a Ana Paula, e eu vou falar um pouquinho do currículo dela. Ela foi graduada em farmácia pela Universidade Presbiteriana Mackenzie em 2009, pós-graduada em cosmetologia na Faculdade Oswaldo Cruz em 2011, e fez cursos de assuntos regulatórios em empresas e produtos na área de cosméticos em 2013 e cursos de regulamentação de rotulagem de produtos alimentícios em 2021 no Instituto Racine. Agora vamos recebê-la para ela falar mais um pouquinho sobre ela. Olá, pessoal, bom dia, tudo bem com vocês? Bom, como já foi apresentada, meu nome é Ana, eu sou ex-aluna do Mackenzie, do curso de farmácia, me formei em 2009. Trabalho na área de assuntos regulatórios há mais de 10 anos. Atualmente, eu trabalho na empresa Seara. E eu vim passar aqui um pouco do meu conhecimento, né, da área de assuntos regulatórios de alimentos para vocês. Espero muito que vocês gostem. Posso iniciar aqui? Bom, obrigada. Bom, eu vou falar sobre rotulagem de alimentos, tá? Não tá passando. Ah, passou aqui. Então, ótimo. Bom, o que eu separei aqui para vocês? Então, primeiro gostaria de falar para vocês o que é um rótulo, né? Então, um rótulo é toda inscrição legendada, imagem ou toda matéria descritiva ou gráfica escrita, impressa, estampada, gravada em relevo ou litografada, ou colada sobre embalagens de alimento. Então, de acordo com a RDC 259 de 2002, a gente tem esse entendimento, nessa descrição, o que é um rótulo, tá? Aqui eu vou falar para vocês um pouco da hierarquização das legislações. Então, ou seja, sempre de cima para baixo. Então, a gente tem a federal, estadual e municipal. E aí, depois, a gente tem a Constituição, emenda constitucional, lei complementar, lei matéria. Perdão, lei, decreto, lei, decreto-lei, portaria, resolução, instrução normativa, circular e ordem de serviço. Então, sempre de cima para baixo. Então, a Constituição é o que vale mais, a ordem de serviço, nesse caso, é o que tem menos poder, vamos dizer assim. A gente tem alguns ministérios, né? Na verdade, todos esses ministérios que regulamentam as rotulagens de alimento. Então, a gente tem o Ministério da Agricultura, Pecuária e Abastecimento, o famoso MAPA, que ele regulamenta produtos de origem animal, vegetais, bebidas e vinagres. A gente tem a nosso Ministério da Saúde, a Anvisa, que é produtos industrializados na área de alimentos, aditivos, suplementos, coadjuvantes de tecnologia e outros. A gente tem o Ministério da Economia, que é o Imetro e o IPEN. Então, o Imetro, ele normatiza e o IPEN, ele fiscaliza. E a gente tem o Ministério da Justiça, que é a proteção e defesa do consumidor. Então, tudo relacionado à parte do consumidor é o Ministério da Justiça. São todos os quatro órgãos que regulamentam os produtos de alimentos, rotulagem de alimentos.
Aqui eu separei algumas das principais legislações para vocês. Então, a gente tem o decreto, né, 986 de 69, ele é um decreto antigo, ainda em vigor. Ele institui normas básicas sobre alimentos. A gente tem a 259, que é uma legislação que regulamenta é um regulamento técnico de rotulagem. Então, tudo referente à rotulagem de todos os alimentos, inclusive carnes, ela regulamenta. Porém, para carnes, a gente tem a IN22, que é basicamente ela é muito parecida. Ela tem alguns detalhes um pouco diferente, específico para carnes, que não teria na 259, mas são legislações muito parecidas. A gente tem o regulamento técnico de alimentos para fins especiais, que é o 29 de 98. A gente tem o decreto 9.013, que é o RESPOA, que é um regulamento que fala sobre, ela regulamenta e inspeciona produtos de origem animal. Então, tudo referente a pescados, mel, carnes, leite, ela tem uma legislação enorme, ela tem definições, ela tem rotulagem, ela tem processo, ela tem muitas informações. Então, tudo que é referente a produtos de origem animal, a gente encontra aqui no RESPOA. A gente tem a Lei 10.674, de 2003, que é a presença e ausência do glúten, tá? A gente tem a RDC 26, que é sobre os alergênicos, então todos aqueles alergênicos que contém na rotulagem dessa legislação, perdão. A gente tem a RDC 135, que é sobre produtos isento ou com baixo teor de lactose, e a RDC 136 é da declaração da presença de lactose. Então, a lactose é só a presença, diferente do glúten, que é ausência e presença. E aqui, as duas é referente à tabela nutricional, só que uma é um regulamento técnico que fala sobre porção, que é a 359, e a 360, ela fala tudo referente à rotulagem nutricional de alimentos embalados. Então, toda a parte de tabela nutricional, ela regulamenta. Então, depois eu vou explicar direitinho para vocês. Então, aqui, qual a importância da rotulagem de alimentos? Então, é importante para identificar o alimento, fornecer informações claras ao consumidor, permitir a rastreabilidade do produto, influenciar diretamente na decisão de compras e a comunicação entre o consumidor e a indústria. E o que os rótulos não devem conter? Então, utilizar vocábulos, sinais, denominações, símbolos, emblemas, representações gráficas, informação falsa, incorreta, insuficiente, ou que possa induzir o consumidor ao erro. Então, tudo que pode enganar, induzir o consumidor ao erro, não pode, obviamente. Então, atribuir efeitos e propriedades que não possuem, então, falar que ele possui um efeito, mas realmente ele não tem. Descartar a presença ou ausência de componentes que sejam intrínsecos ao produto. Então, realmente aquele produto tem, né, aquele componente, mas você falar que ele não tem, falar que tem a presença ou que tem a ausência, não pode. Indicar que o alimento possui propriedade medicinal ou terapêutica. Desculpa, aqui. Aconselhar seu consumo como estimulante para melhorar a saúde e prevenir a doença. Ou ação curativa. Então, por exemplo, o produto não pode falar nada que ele tem uma ação terapêutica, ele trata, ele cura. Isso não pode porque ele não é um medicamento, ele é um alimento. Então, informações obrigatórias. Todas as informações obrigatórias devem estar descritas no idioma oficial do país. Então, tudo tem que estar em português. A gente pode ter informação em outro idioma, mas as informações obrigatórias devem estar em português, né, para o consumidor final, e legível. Então, tem que estar, não pode ter borrão, não pode estar com uma letra muito pequena, o consumidor tem que bater o olho e conseguir ler. E aqui eu separei algumas das principais informações. Então, eu dividi por painel principal e demais painéis. Então, o painel principal sempre tem que ter a denominação de venda,
o conteúdo, que é o peso líquido ou peso da embalagem, e as informações, quando a gente tem algumas legislações que nos obriga a colocar informações como aroma, então contém aromatizante, contém corante, orgânico, transgênico, entre outras legislações, né, que são específicas, que na legislação daquele produto eu tenho aquela especificidade de falar, ah, tem aroma, contém aromatizante, sintético idêntico ao natural, ou contém aromatizante, enfim. Então, isso é o que é obrigatório nos nossos rótulos do painel frontal, o principal. Os demais painéis, a gente tem a lista de ingrediente, identificação de origem, lote, prazo de validade, informação nutricional, que é a nossa tabela nutricional, advertências, que seria lactose, alergênicos, transgênicos, glúten. Então, a gente pode ter no verso. Instrução de preparo, uso e conservação. Então, modo de preparo, quando necessário, né? Precisa ter. Expressão de registro e carimbo de inspeção federal. Isso é só para produto de origem animal. Então, produto cárneo tem o carimbo, né? Que é a expressão do CIF. E a frase de registro, porque ele é um produto registrado. E outras informações requisitadas em legislação específica. Aqui eu vou falar um pouquinho da lista de ingredientes. Então, assim, mais de um ingrediente, a gente tem que declarar, montar a lista de ingredientes. Então, essa lista de ingredientes, ela tem que ser precedida de ou da expressão INGRE ou ingredientes, né? E aí tem que ser em ordem decrescente, ou seja, do maior para o menor, sempre. Os aditivos, eles devem estar por último. Então, primeiro eu vou colocar todas as matérias-primas e ingredientes em ordem decrescente, e depois eu vou colocar os aditivos em ordem decrescente. Ingredientes compostos sem RTIQ. RTIQ é uma regulamentação técnica do ingrediente. Por exemplo, uma mortadela tem, uma linguiça tem, um queijo tem. Eles têm um regulamento técnico que fala todas as informações, como tem que ser a composição obrigatória, a rotulagem, alguns parâmetros, então tem tudo lá. Então, quando a gente tem um ingrediente que não possui esse regulamento técnico, a gente tem que abrir na lista de ingredientes. Então, por exemplo, um condimento, pensando aqui, um mix de especiarias, então a gente tem que colocar mix de especiarias, ou a gente pode abrir e deixar em ordem decrescente, ou a gente abre entre parênteses e coloca. Então, condimento, entre parênteses, tal, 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 também em ordem decrescente. E a gente tem os ingredientes compostos acima de 25%. Mesmo com RTQ, que aí eu tenho o regulamento técnico, mas eu tenho mais de 25%, eu tenho que abrir essa composição. Por exemplo, uma pizza de mussarela. Eu tenho mais de 50% de queijo, então eu tenho que abrir a composição do queijo, mesmo que eu sei que ele tem uma mussarela. Ela tem a RTQ. Então, dentro da minha pizza, eu tenho que abrir tudo que está acima de 25%. Aqui eu coloquei alguns exemplos de lista de ingredientes. Então, o primeiro é uma lista de ingredientes que para um produto Anvisa. Então, aqui está vendo ordem decrescente, água, proteína e depois os aditivos, também em ordem decrescente. Embaixo, eu deixei uma lista de um produto que vai para o MAPA, que ele é regulamentado pelo MAPA. Está vendo que tem ali a porcentagem de água, a porcentagem de amido, amido modificado, de fécula de mandioca. Se tivesse uma proteína, qualquer proteína de vegetal, por exemplo, a proteína de soja, de ervilha, eu teria que colocar a porcentagem. Então, ele tem alguns detalhes que estão regulamentados no RISPOA que nos obriga a fazer um pouco diferente a lista de ingredientes. Agora eu vou falar de rotulagem nutricional. Então, essa rotulagem nutricional é a rotulagem que ainda está em vigor. A partir de outubro, a gente vai ter uma nova rotulagem nutricional. Então, a gente, como eu falei lá, a gente tem a 359 e a 360, ambos de 2003. Uma regulamenta a porção, então, aquela porçãozinha que a gente tem na tabela nutricional, ela fala só sobre isso, ela vai colocar os parâmetros.
qual é a porção que uma linguiça tem que ter, qual que é a porção que uma mortadela tem que ter, um queijo tem que ter. Então, ela deixa regulamentado, então você obrigatoriamente você tem que seguir. E tem o regulamento técnico da tabela nutricional, que fala a quantidade de nutrientes, o cálculo que você tem que fazer, como que você tem que montar a tabela nutricional, o que é obrigatório, tudo isso. Então, aqui a gente tem. Só um minutinho. Perdão. Aqui a gente tem o que é, né, sobre a rotulagem nutricional. É obrigatório em todos os alimentos embalados na ausência do consumidor. E não se aplica, ou seja, pode ter, mas não se aplica, bebidas alcoólicas, aditivos alimentares com coadjuvantes de tecnologia, especiarias, águas, vinagre, sal, café, produtos in natura, vegetais, serviço de alimentação e fracionado no ponto de venda. Então, aqueles produtos, padaria. Então, o pão. Tem padaria que coloca, mas não é obrigatório, porque ele foi feito ali e ele foi dispensado, ele foi vendido ali na padaria. Então, tudo que é, por exemplo, uma lanchonete, ela faz um bolo para vender. Ela está fazendo ali e está vendendo ali. Então, ela tem ali, né, ela sabe o que está sendo feito, o consumidor ele pode conversar, falar o que que tem nesse produto, tal, porque já tem esse contato. Então, não precisa de rotulagem nutricional. Tá? Aqui eu coloquei as informações obrigatórias, então sempre será obrigatória nessa legislação em vigor declaração de valor energético, carboidratos, proteínas, gorduras totais, saturadas, trans, fibra alimentar e sódio. Então eu coloquei aqui um modelinho de como que a gente atualmente a gente está utilizando, né? Então também tá tem informação nutricional, a porção, ali a quantidade por porção, que seria a medida caseira, né? E aí tem os nutrientes, a quantidade e o VD, né? Os valores diários de referência de cada nutriente. Aqui são os modelos hoje em dia que está em vigor, né? Que a gente pode utilizar. Então, modelo vertical A, modelo vertical B. Então, o A é o mais comum, o B ele é quebrado, né? Então ele tem uma parte de nutrientes, depois ele ao lado tem o resto dos nutrientes, e o modelo linear. O modelo linear é assim, quando realmente você não tem espaço na sua embalagem. Então é uma embalagem muito pequena, você não tem espaço. Então você coloca as informações descritas de forma linear. Então isso é o que a legislação permite. Agora eu vou falar da nova rotulagem nutricional. Então, a partir de outubro, 9 de outubro de 2022, vai entrar em vigor. É uma legislação que saiu 9 de outubro de 2020. As empresas tiveram 2 anos para se adequar, para se organizar, para sua formulação, se você não quer que tenha declaração de FOP, que é uma coisa que eu vou falar daqui a pouquinho. Então, as empresas tiveram 2 anos para se organizar. Então, a partir de agora, 9 de outubro de 2022, ela entra em vigor e a gente tem até 9 de outubro de 2023 para se adequar 100%. Então, a gente vai ter que adequar todas as nossas rotulagens de mercado interno com essa nova regulamentação. Então, aqui. A mesma da outra, isso não mudou, é obrigatório para todos os alimentos embalados na ausência do consumidor. E ela é voluntária, então assim, você pode pôr ou não em alimentos embalados cuja superfície de rotulagem ela é pequena. Então assim, por exemplo, aquelas embalagens bem pequenininha de atum, de balinha, então você não precisa declarar, tá? Alimentos embalados no ponto de venda e fracionados para comercialização no próprio estabelecimento, também a mesma situação. Então, padarias, supermercado que vende ali a carne que está exposta ao consumidor. Então, você pesa ali, você vende para o consumidor, não precisa. Você pode. O supermercado, a padaria, eles podem pôr, não estaria errado. Só que se eles colocarem, eles têm que colocar certinho, de acordo com a nova regulamentação. Bebidas alcoólicas, gelo. Café, erva mate, vinagre, frutas, leguminosas, pescados, carnes, então todos esses, perdão, pescados e carnes in natura.
Todos esses não precisa. A empresa pode optar em colocar, mas não precisa. Então, aqui eu coloquei um modelinho que está na Anvisa dessa nova tabela nutricional. Então, a gente tem agora o que a gente tem de diferente. Então, a gente tem essa porção por embalagem, a gente vai ter que colocar para o consumidor quantas porções eu tenho dentro dessa embalagem. Por exemplo, se eu tiver uma embalagem de. Vamos colocar assim, vai, vamos fazer um cálculo fácil. Se eu tiver uma embalagem de 100 gramas e eu tenho uma, e a porção é 50, então eu tenho duas porções dentro da minha embalagem. Então, tudo isso a gente tem que ir lá na legislação, na IN 75, pegar a legislação e ver qual que é a porção, entender se é um produto individual, se não é, se é um produto que quantas porções tem e fazer o cálculo. Aí a porção e a medida caseira permanecem a mesma. Os valores, os nutrientes, né? Teve a adição do açúcar total e do açúcar adicionado. Então, eles. O que já existia continuou e agora a gente tem que declarar o açúcar total e o açúcar adicionado, tá? Então, o açúcar adicionado, qual é a diferença entre eles? Porque o açúcar adicionado você está incluindo na sua formulação. Por exemplo, eu estou fazendo um produto e incluí açúcar. Então, eu vou colocar aí, né? Tantos por tantos gramas de açúcar na minha formulação. O total é tudo, por exemplo, se é um suco, eu tenho a frutose, então eu tenho que declarar tudo. Então, se eu tenho um aroma, que dentro desse aroma tem a maltodextrina, que é um derivado do açúcar, eu tenho que declarar, eu tenho que fazer essa soma, por mais que eu não estou adicionando a maltodextrina como um adoçante, mas ele está indo dentro do meu aroma, um exemplo, eu tenho que colocar como açúcar total. Entendeu? Então tem que adicionar. Na verdade, nesse caso, até vou fazer uma correção. Nesse caso do aroma, você entraria como açúcar adicionado e também como açúcar total. Mas, por exemplo, tem um suco. Adocei ele com açúcar, né? Vendi no supermercado, né? Para o consumidor final. Então, eu tenho a frutose do açúcar e. Perdão, a frutose do suco e o açúcar. Então, eu tenho que colocar o açúcar no açúcar adicionado. E somar a frutose mais a sacarose do açúcar no açúcar total. Só para, né, qualquer coisa, se não fica claro, vocês me avisem. Eu tenho a coluna de 100 gramas, que não tinha, então, obrigatoriamente, todos os nossos produtos vão ter uma coluna de 100 gramas, exceto se a porção obrigatória, se a porção definida for 100 gramas, aí eu coloco uma só. Né, porque eu não vou repetir o valor. Então, obrigatoriamente, uma coluna de 100 gramas. A coluna do meio permanece, que é aquela coluna que é de acordo com a nossa porcentagem, que é prevista por lei, de acordo com cada produto. E o VD. VD também continuou. Outra mudança que a gente teve foi a frase. A gente tinha uma frase sobre o sobre o valor diário. E agora a gente tem sobre uma frase somente de percentual de valores diários fornecida pela porção. Ponto. Não tem mais falando que era recomendados, valores diários recomendados, enfim. Então, foram essas mudanças. Aqui eu coloquei todas as possibilidades que a legislação nos permite. Então, sempre tem a primeira, que é a informação nutricional, que é o modelo vertical. Ele é assim, é o principal. Então, assim, sempre vão ter que colocar. Não deu certo, né? A gente pode ter outras opções. Mas, por exemplo, a gente tem um modelo agregado. Então, a caixa de bombom. A gente tem dentro da caixa de bombom, a gente tem vários tipos de bombons. Então, a gente vai conseguir colocar. Então, o produto 1, bombom de prestígio, tá aqui, sei lá. O bombom charge. Aí coloca do lado, entendeu? Então, eles dão essa possibilidade, porque hoje em dia é cada produto numa tabela única, né? Então, ficam várias tabelas. Agora, eles deram esse modelo agregado, que aí você economiza mais espaço. E aí você pode quebrar ela como modelo vertical quebrado, modelo horizontal quebrado, entre e por último, o modelo linear. O modelo linear também é a mesma situação. Último, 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 último caso que você vai poder colocar esse modelo linear. Assim, realmente, se você não tem como colocar uma tabela nutricional no seu rótulo, porque não tem espaço, aí você pode, tá? Bom, como eu falei, a gente tem a rotulagem frontal, que é o FOP, Front of Pack. Essa rotulagem frontal é o seguinte:
foi definido na legislação que a gente tem três nutrientes, que seriam açúcares adicionados, gorduras saturadas e sódio. A gente tem um limite. Então, se a gente passar desse limite em 100 gramas, a gente vai ter que declarar uma lupinha, que eu vou mostrar para vocês um modelinho. Então, aqui a legislação, ela, né, ela coloca ali. Então, alimentos sólidos, por exemplo, açúcar adicionados, alimentos sólidos, quantidade maior ou igual a 15 gramas de açúcar adicionado por 100 gramas. Então, se no meu produto, eu tenho em 100 gramas do meu produto, eu tenho 15 gramas de acima, né? Acima, igual ou acima de 15 gramas de produto, tem, sei lá, 16. Então, eu vou ter que declarar. Assim para gordura saturada e assim para sódio também. Então, aqui são os modelinhos. Existem muito mais, tá? Eu não coloquei todos, porque acho que são, se eu não me engano, são 36 opções, tá? Mas eu coloquei aqui os principais. Então, se é um produto que tem açúcar adicionado, gordura saturada e sódio, você tem que colocar, por exemplo, você pode colocar essa opção. Se você tem um só, então você coloca essa opção aqui do meio, né? Aqui de gordura saturada. Então, assim, ela te dá várias opções. Então, e uma coisa muito importante é que essa, tanto a tabela nutricional quanto esse FOP, a gente chama de lupinha ou de FOP, eles têm que estar em fundo branco. Então, sempre na rotulagem, o FOP vai ter que estar na parte superior do rótulo, tá? Sempre na parte superior, quando ele existir no produto, na parte frontal. Então, produto é rótulo frontal, parte superior, indicação do FOP, fundo branco, e tem que estar desse jeito, esse tem que estar em preto com a escrita branca. É assim que a gente vai ter que pôr. Não tem como colocar cor, não tem como mudar a letra, é isso. E a tabela nutricional também, fundo branco, escrito em as linhas e o escrito preto, tem toda uma marcação que a gente vai ter que seguir de espaçamento, permitido alguns tipos de fonte, então não vai ser do jeito que a gente quer, assim, do jeito que o marketing gosta de colocar, de deixar assim, com, às vezes, com o fundo, próprio fundo da embalagem. E também a tabela nutricional sempre deverá vir acompanhada, próxima, aliás, acompanhada não, próxima à lista de ingredientes. Então, a lista de ingredientes ela tem que estar no mesmo. Então, vamos supor, eu tenho o painel frontal e o verso. Então, a minha tabela nutricional está no verso. A lista de ingredientes tem que estar no verso. Ela não pode estar numa outra parte, na lateral. Ela não pode estar na lateral, tem que estar junto. Então, isso é uma obrigatoriedade da nova rotulagem nutricional. Agora eu vou falar um pouquinho das advertências, das principais. Existem muitas advertências, mas eu vou colocar as principais, que é o que a gente mais vê. Então, a gente tem o glúten. Então, todo alimento, ele deve conter a informação: contém glúten ou não contém glúten. Até água. É uma lei que ela é super pequenininha, ela só fala assim: você tem que destacar se contém ou não contém. Pronto. Então, se você olhar numa garrafinha de água, vai estar lá, não contém glúten. Aí você fala, mas é óbvio que não contém. Mas é uma lei que é isso, tipo, não, ela não dá abertura assim, ah, produtos que é fracionado no local, produzido ou fracionado no local, né, não precisa. Ou dá uma lista de restrição de produtos que não precisa. Não, todos os produtos alimentícios precisam conter essa informação de contém ou não contém. E a gente não pode fazer isso de um claim. Ai, meu produto não contém glúten. Ah, vou destacar lá, contém, não contém glúten. Não posso, é uma lei. Então eu tenho que seguir ela do jeito que ele fala, contém ou não contém. Geralmente as pessoas, as empresas colocam próximo à lista de ingredientes, mas você pode colocar no frontal, você pode colocar no verso, pode colocar na lateral, você pode colocar onde você quiser, mas você tem que colocar a informação, ela tem que estar lá. Ah, dos alergênicos, aí sim, é só quando contém o alergênico. Então todos os alimentos embalados na ausência do consumidor devem ter a informação abaixo, logo após ou abaixo da lista de ingredientes, tá?
Então, eu separei aqui três tipos de frase, né, dos alergênicos. Então, a gente pode colocar alergênicos contém, quando é um alimento, assim, realmente é o soja. Eu coloquei soja, ou coloquei leite, vai, eu coloquei leite. É leite, leite integral, enfim, ou desnatado, mas é leite. Coloquei leite no produto, então, contém leite, ponto. Contém soja, contém trigo, se eu coloquei o trigo. Agora, se eu coloquei uma farinha de trigo, contém derivados de trigo. Então, quando não é um produto, o alimento íntegro, então a soja, o trigo, a nozes, o leite, o ovo, a gente tem que colocar, se não é, se ele não está íntegro, por exemplo, a albumina, a gente tem que colocar contém derivados de ovos. Entendeu? Então, a gente sempre tem que direcionar. E o pode conter é a contaminação cruzada. Então, quando você vê lá pode conter, significa com quê? Uma possível contaminação cruzada. Contaminação cruzada pode ser no, por exemplo, da soja perdão, do trigo. Você colhe o trigo, geralmente tem plantações de aveia, de cevada perto. Então, você pode ter uma mistura. Então, por isso que pode ser uma contaminação cruzada. Você transporta essa farinha, perdão, esse trigo. Você transporta esse trigo num caminhão que também transporta aveia. Então você pode ter essa contaminação cruzada, porque você não pode lavar o caminhão, você não pode deixar ele úmido, porque senão estraga a matéria-prima, né? Por exemplo, o trigo, a aveia, a cevada. Então, ou também dentro da fábrica, você na linha que você produz. Então você produz um produto que tem leite. Aí o próximo produto não tem leite. Porém, você faz toda a limpeza da linha. Você não garante que 100% daquele leite foi retirado. Então você, como você não consegue garantir, você tem essa opção de colocar o pode conter, porque você está avisando o consumidor. Você não tem como garantir 100%. Não dá para a gente fazer um teste toda vez que mudar de uma linha para outra, de mudar um produto para outro dentro da mesma linha. Então é feito, lógico, toda a limpeza, mas você não garante. Aqui eu coloquei todos os tipos de alergênicos que a lei nos fala que esses produtos, esses ingredientes são alergênicos, tá? Para a Europa, para os Estados Unidos, tem ainda outros alergênicos, como aipo, como mostarda, como vários, mas eles consideraram esses. Para a alimentação brasileira, né? Eles consideraram esses que são os mais comuns para a gente, para o brasileiro, e é o que mais causa alergia para os brasileiros. Então, a legislação foi, nos estudos para a montagem dessa legislação, eles consideraram isso. Temos a lactose também, assim como o alergênico, você declara só quando contém, tá? Então, é obrigatório em todos os alimentos embalados na ausência do consumidor, e você tem uma quantidade. Então, quando a quantidade for acima do que 100 miligramas por 100 gramas ou mililitros do alimento, deve trazer a declaração contém lactose. Então, quando a gente recebe um produto, e esse produto tem queijo, tem leite, tem creme de leite, tem, enfim, tudo que for derivado de leite ou leite em si, o P&D nos informa. No meu caso, né? A gente já recebe esse cálculo pronto. Eles nos informam assim: olha, eu tenho assim mais de 100 miligramas por 100 gramas do produto, então eu tenho que declarar. Ou não, eu não tenho. Então, como a legislação nos permite isso, então se não tem, a gente não declara, tá? Os transgênicos. Os transgênicos é o seguinte: a gente tem que declarar se o produto ele tem, se o ingrediente do meu produto ou o meu produto ele é transgênico. Se ele teve uma modificação, um organismo geneticamente modificado, né, para na, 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 no crescimento dele, na produção dele, enfim. Então, a gente tem que declarar. Como que a gente tem que declarar? A gente tem que declarar esse símbolozinho T, esse triângulo com T dentro, e colocar: contém derivados de soja transgênica, contém derivados de algodão transgênico, de milho transgênico, que são os principais que a gente tem de transgenia aqui no país. E dentro da lista de ingredientes, a gente tem que declarar, informar para o consumidor qual que é, por exemplo, nessa lista aqui eu tenho proteína de soja. Então eu declarei que a proteína de soja, coloquei um asterisco e coloquei
que tem agrobactéria, eu coloquei todos os micro-organismos que fazem parte dessa transgenia, tá? Os nossos, que a gente chama de GMO, tá? Então, é uma legislação assim que está sendo contestada lá no, né, na Anvisa, enfim, né, no Ministério, para poder, porque ela eu até acho ela importante, mas é uma legislação que eu acho que o consumidor não entende muito bem. Então, assim, ou informa muito bem o consumidor, ou você a gente muda e deixa só a declaração do T, alguma coisa assim. Mas, enfim, é uma declaração que ela está passando por revisão, né? Mas ela, a gente tem todos os nossos produtos que tem algum ingrediente transgênico, a gente tem que informar, seja proteína de soja, seja óleo de soja, seja soja em si, seja algodão, seja o que for, tá bom? Aí aqui, antes de finalizar, eu coloquei alguns cases que estão aparecendo por aí, né? No caso no Mac Picanha, não sei se vocês escutaram falar, foi um caso muito, que passou muito nas redes sociais, né? Que explicando, falando no Mac Picanha. Por que que acontece? Quando você olha a lista de ingredientes, ele não tem a picanha, ele não tem a carne, picanha. Ele tem carne, obviamente, mas ele não tem a picanha. Ele tem um molho que tem um aroma de picanha. Então ele não deveria se chamar Mac Picanha, né? Porque ele não é um produto feito de carne bovina picanha. Ele é um produto feito de aroma de picanha. Então, qual que é o erro aí da história? Eles deveriam ter mudado o nome, eles deveriam ter colocado assim, enfim, Mac, a denominação deveria ser diferente, por exemplo, Mac sabor picanha. Porque aí não estaria errado você deixar um sabor, porque eu estou falando para o consumidor, ó, meu produto não é feito de picanha, ele é feito de sabor picanha. Então, eu tenho um molho, eu tenho dentro da minha carne, enfim, né? Eu tenho uma substância que dá esse sabor, mas não é o produto em si. Então é muito comum isso na indústria de alimentos, a gente colocar sabor queijo mussarela, sabor queijo cheddar, sabor. Agora eu não tô lembrando nenhum de cabeça, além desses. Então é comum isso ter no nosso nos nossos produtos, tá? Só que nesse caso eles erraram, porque eles estão enganando o consumidor. Então, é por isso que eles tiveram que retirar o produto e eles tiveram até que pedir desculpas, né? Porque é uma imagem muito enganosa. E aí eu acho que eu não sei depois como que ficou, se eles vão reformular, se eles vão depois continuar com o produto, mas mudar a nomenclatura, não sei, né? Depois eu não vi mais nada disso, mas eu sei que nesse caso o que está errado não é o produto em si, e sim a denominação de venda desse produto. Tem um caso também que foi, se eu não me engano, em 2013, de um produto que é o caso da carne de cavalo, que foi lá na Europa, principalmente na Inglaterra. Eu não sei se vocês se lembram, mas enfim. Que acontece nesse caso? Eles vendiam um produto, o produto, assim, eles vendiam lasanha, eles vendiam a própria peça, né? De um corte, né? Eles vendiam para o consumidor final como carne bovina, mas na verdade era uma carne de cavalo. Então, também questão de denominação, eles estavam enganando isso daí, né? Eles estavam enganando o consumidor, porque o consumidor estava comprando uma carne bovina que ela é mais cara do que, no caso, o do cavalo, nesse caso, nessa situação, né? Era mais caro a carne bovina, então eles estavam abatendo cavalos e vendendo como bovino. Então o consumidor estava comprando bovino. Só que na verdade era uma carne de cavalo. Então você está enganando o consumidor, né? Você não pode falar que você tem um ingrediente ou é um produto X e vender outro. É uma enganação. Então os produtos foram retirados todos os produtos desse fornecedor, né, que foi um fornecedor que vendeu para as empresas, foram retirados, né, e aí teve, lógico, um processo, teve tudo isso, mas foi um escândalo, porque imagina você vender um produto e colocar outro dentro, não pode, né? E o último agora é o da leite moça.
que é o leite condensado, mas nesse caso ele não é um leite condensado, ele é uma mistura láctea condensada, que não está errado. A gente viu, eu vi muitos sites falando, ah, em propaganda enganosa, propaganda enganosa. Não, não está, porque o RISPOW ele prevê a mistura láctea condensada. O leite condensado é leite, açúcar. No caso desse, é uma mistura láctea, né? Soro de leite, no caso é soro de leite amido, né? Então você pode ter soro de leite, qualquer outro tipo de lácteo, né? Para fazer o produto em si. Então, assim, não está errado. Outras empresas fazem, eu não sei o que, né? Por que que isso surgiu? Não, porque está errado. Não, não está errado. Isso daí é uma. Tem que tomar cuidado com alguns sites, são algumas páginas de Instagram, principalmente, né? O Facebook, que falam as coisas, mas nem vão atrás. Mas isso não está errado, ele está certo, ele não está enganando o consumidor, porque é como se fosse um leite condensado, mas ele não fala em nenhum momento aí que ele é um leite condensado, só que ele é uma composição um pouco diferente e prevista na legislação. Ponto. Se está previsto, está tudo certo. E é isso que eu queria passar para vocês, um pouquinho, né, da rotulagem de alimentos, da minha experiência, né? Aí, se vocês tiverem alguma pergunta, alguma dúvida, fiquem à vontade. E é isso. É isso. Muito obrigada, Espero que vocês tenham Ana. gostado. Foi muito bom, de verdade, para a gente do quinto semestre que vai ter prova agora sobre rotulagem. Ajudou muito, foi uma ótima revisão. O Ai, pessoal está obrigada, que bom. agradecendo muito, de verdade. Que bom, fico Tá? feliz. Tem uma pergunta aqui da Sabrina, vou colocar aqui na tela para você ver. Tá ótimo. Considerando a taxa de analfabetismo e analfabetismo funcional no Brasil, como proporcionar rótulos mais claros e acessíveis mediante atualizações cada vez mais completas ou complexas? Então, isso é o seguinte. Vou dar o um exemplo da nova rotulagem nutricional. Eu não sei exatamente a quando, mas eu acredito que antes de outubro, o governo vai entrar assim, com propagandas, com página no Instagram, no Facebook, todas as mídias que eles puderem, né? Eles vão entrar com propaganda explicando, falando que vai ser alterado, por que que vai ser alterado, porque assim, um exemplo, essa legislação, foi feito um estudo muito grande. Eles pegaram legislações de outros países, estudaram e viram o que era necessário para o consumidor brasileiro. Então, assim, é uma legislação importante. Ela vai ter, a princípio, o que eles estão falando é que eles vão fazer uma mega operação para poder assim divulgar essa legislação e falar para os consumidores, explicar, porque é isso falta um pouco. Aliás, falta muito, né? Por exemplo, dos transgênicos. Os transgênicos, as pessoas não têm ideia do que é aquilo. Uma pessoa leiga pega, fala, mas para a gente que trabalha com isso, é uma informação que não faz sentido assim ter ali no rótulo. Para quem é leigo, não faz sentido. Então, assim, o governo, ele exige, né, as legislações exigem, mas eu acho que falta muito assim, ainda muito a Anvisa, o MAPA, o Ministério da Justiça, todos esses ministérios atuar mais na explicação, na divulgação da legislação para as pessoas poderem fazer uma boa leitura. Mas o que a gente tem vendo muito, visto muito, perdão, o que a gente tem visto muito é que tem muito consumidor já muito atento, né, de questionar, de perguntar, de isso, de aquilo. Então tem muita gente já muito atento. Mas ainda assim tem uma boa parte da população brasileira que precisa desse entendimento, precisa dessa explicação, precisa desse contato, né, para poder saber o que está comprando. Tem outra pergunta aqui, peraí, da Sabrina também. Como lidar com essas enganações? É necessário fazer teste de qualidade a todo momento dos produtos no mercado? Então, a Anvisa, ela faz, né? Ela tem lá procedimento dela pegar
fazer assim, verificar se a pessoa, se a empresa está produzindo de acordo. Mas o que acontece muito é que a Anvisa, assim, eu acho que ela peca um pouco, ela poderia melhorar isso, fiscalizar mais, obviamente, né? Mas ela trabalha muito com denúncia, né? Então, se alguém denuncia, principalmente isso acontece muito no mercado, assim, é uma empresa denunciando a outra, concorrentes, né? Então, denuncia, tipo, ela vai atrás, se não, ela, tipo, ela até vai e tal, mas não é aquela coisa assim tão forte. Mas fica de olho, olha bem assim, tem muita empresa, muito picareta que faz umas coisas muito assim, então tudo que tá mirabolante ali, tipo, muito esquisito, você tem que desconfiar. E comprar, tenta assim, lógico, tem empresas que têm já nome, já tem ali uma qualidade, você já conhece e tal. Mas empresas pequenas, é ficar de olho, ver, falar assim, prometer, por exemplo, chá que vai te emagrecer. Você fala, opa, peraí, né? Vamos lá, não é tão assim. Então, assim, é desconfiar quando a esmola é demais, sabe? Então, se tem um claim muito assim, você fala, opa, vamos ver, será que é isso mesmo? Então, é tomar cuidado. Entendi. Tem mais uma aqui, peraí. É, no caso do McDonald's, o Mac Picanha não foi aprovado antes de sair para o consumidor? Se sim, no caso, o órgão responsável está errado ou foi apenas o McDonald's que omitiu a informação? Nesse caso é assim, ó. Por exemplo, a gente aqui da Seara vendia para o Mac. Então a gente vende o produto food service, vamos chamar assim. Então o produto vai para a empresa, vai para o cliente, vai para uma indústria, vai para um restaurante. Então a gente coloca as nossas informações. Então, por exemplo, nesse caso não é um hambúrguer nosso. Então tá lá a composição, tudo bonitinho. E tem o nosso a nomenclatura que a empresa dá. Então, se fosse um produto que não tem, ele não tem carne picanha, sei lá, é uma carne bovina sabor picanha. Então, eu colocaria essa denominação. Carne congelada, bovina, sabor picanha. Um exemplo. Só que nesse caso, é o MEC que colocou, então é de responsabilidade dele. Quando ele vende para o consumidor, ele coloca as informações na caixinha, daquela caixinha do MEC, ou no, sabe aquela folhinha que vai na bandeja? Quando ele coloca as informações ali, é de responsabilidade dele. Então, nesse caso, não é quem produziu, né? Porque o MEC não produz a carne dele. Ele tem uma empresa, no caso. Antigamente era Seara, mas agora não é mais, que produziam a carne dele. Agora, as informações que ele disponibiliza para o consumidor final é de responsabilidade dele. Então, nesse caso, eles pecaram. Não sei se foi assim, tipo, ah, eles. Eu acho assim, eles sabiam. Provavelmente os regulatórios deles sabiam que não poderia colocar isso. Mas, enfim, eles tentaram a sorte. Tem algumas empresas que fazem isso, tentam a sorte, até a hora que dá ruim, mas no caso é eles mesmos que têm que ser responsabilizados. Entendi. Tem mais uma. Eu vi esses dias na internet também que algumas marcas de leite em pó estão declarando que é um composto lácteo. Também são considerados quase a mesma coisa ou são diferentes? Então, aí depende da composição deles, entendeu? Ou é o produto é feito com, por exemplo, leite em pó. É que tudo depende assim. No caso dos leites, assim como carne, como outros produtos, tem um regulamento técnico, né? Como eu falei na apresentação. Então, tem que ver se o lei se permite. Eu acredito que sim, eu não tenho vivência na parte de lácteos, tá? Mas eu acredito que sim, que a gente pode utilizar compostos lácteos, desde que a minha lista de ingredientes esteja de acordo. Por exemplo, eu não posso falar que o meu produto é um leite e ele é um composto lácteo. A composição, entendeu? Então eu tenho que falar certinho. Se a minha lista de ingredientes ela é de acordo com o composto lácteo, beleza, chamar de composto lácteo, falar que ele é um composto lácteo, sem problema algum. Tá bom. Eu acho que é isso de pergunta. Agora tem uma pergunta minha. É Ah, sim. que a gente estava comentando antes sobre como você entrou, né, na área de alimentos, na área de rotulagem. Você podia comentar um pouquinho como é que foi? Você surgiu nessa área?
Tá, não, na verdade é assim, eu trabalhava com, né, cheguei a comentar com vocês, eu trabalhava na parte de controle de qualidade de uma empresa de insumos farmacêuticos, mas eu sempre quis entrar, na área de alimentos. Mas primeiro eu prestei, né, para uma vaga para uma consultoria de cosméticos. Então eu entrei na área de assuntos regulatórios, na área de cosméticos. Então eu trabalhei nessa consultoria, trabalhei na Avon, trabalhei numa empresa de produtos dermatológicos, né? E hoje eu estou na Seara. Então fazem 7 anos, eu vou completar 7 anos aqui na Seara, na área de alimentos. Então assim, assuntos regulatórios é uma área assim que você tem que sempre estar se atualizando, porque a legislação muda muito, há sempre uma legislação nova, tal. E assim é uma área assim que você não precisa ter de cor e salteado, assim, nossa, eu preciso saber todas as informações. Não, lógico que no dia a dia a gente tem informação que a gente sabe porque é o nosso dia a dia, mas tem algumas, uma e outra, que a gente tem que procurar. Então, acho que o que é importante é a gente saber procurar, saber onde procurar, saber interpretar bem uma legislação, porque, por exemplo, tem legislações que são muito. Dão muita margem para dúvida, para sentidos diferentes. Então, eu posso entender uma coisa, você pode entender outra. Então, a gente tem que, tipo, ler muito, entender, principalmente as definições lá. Tem todas as definições, a gente tem que entender o que que a Anvisa entende como carne in natura, o que que a Anvisa entende como mortadela, quais são as definições exatas para ela, porque aí, a partir disso, você começa a entender melhor a legislação. Então, e saber assim, tipo, fuçar muito, tem muita legislação a Anvisa tem uma biblioteca de legislações de cosméticos, alimentos, saneantes, medicamentos, muito legal. O mapa é mais difícil porque não é fácil acesso às legislações deles, né? Eles soltam muito ofício circular e às vezes fica só na mão deles. Não, a gente tem, para ter acesso, a gente tem que ter contato com as associações ou com os fiscais. Então, assim, é uma área assim, eu gosto muito, é uma área muito que tem muita oportunidade, é uma área que tem pouco profissional, uma área que tem muita oportunidade. É uma área complexa, não é fácil, não é simples, mas é uma área assim que no começo você vê, fala, ai meu Deus, não é fácil, mas depois você se acostuma e você entende, você pega ali o ritmo, você pega, é fácil de você depois pegar ali, tipo, ai, é uma legislação nova, então já sei mais ou menos como o que que eu tenho que ver, tal, não sei o que, não sei o que lá. E hoje em dia tem muito curso. Hoje em dia, na época que eu comecei, não, mas hoje em dia tem muito curso, então te dá assim um norte, sabe? Você consegue ter uma ideia, mas é uma área muito legal. Eu acho que para quem quer ir para a área de medicamentos, é uma área também. Eu não conheço, eu nunca trabalhei, mas é uma área que é muito legal. Eu conheço gente da área de medicamentos e eles gostam também, e é bem interessante. Então, bem resumidamente, é isso. Ah, não, tá ótimo, muito legal. É uma área diferente. Oi, Ana, É vim uma área parabenizar diferente. a sua palestra, muito legal. Obrigada. E a gente está recebendo vários elogios e comentários aqui no chat, vou até colocar alguns. Um da professora Isabela. Parabéns, Ana, fico muito feliz em Ai. ver você aqui mostrando a profissional que se tornou. E eu gostaria de Ai, lembrar os obrigada, alunos também. obrigada. Que não sei se vocês chegaram a ver, mas a palavra-chave passou aqui embaixo, que é a nova rotulagem. E eu vou esperar mais uns 2 minutinhos e já fechamos o Forms, tá bom? Muito obrigada, gente. Obrigada, Ana, pela palestra. Muito obrigada, foi muito bom, Ana. Obrigada, gente. Eu deixei aqui meu e-mail, né? O que precisar. A Isabela também tem meu contato. Se vocês precisarem de alguma coisa, é só me falar, tá bom? Espero que vocês tenham gostado e que ajude um pouquinho vocês aí na prova. Que eu sei que vocês têm. Tá bom? Qualquer coisa é só me avisar. Ótimo, muito obrigada, Ana. Tchau, gente. Obrigada.